Como deixar sua música mais elegante? Se liga só. Aqui nós temos um acorde de Mi maior. Vamos trabalhar somente esse acorde. Vem comigo. Isso se chama voicings, tá? Voicings. Devagar agora, ó. Mi maior. E eu vou fazer vários outros acordes em Mi maior. Tá, beleza. Mas como ficaria dentro de uma progressão? Ok. E lógico, tem que ter dinâmica, tem que ter sentimento, também tem que me seguir para aprender muito mais.